Oi, gente, tudo bom? Então, hoje é sexta-feira, é fim de tarde, e amanhã eu tô de plantão 24 horas num hospital que não é o HC, tô de plantão num hospital fora, em particular. Eu tava arrumando minha bolsa pra levar amanhã, como eu saio bem cedo porque o hospital é um pouco longe, e de manhã eu sempre fico meio confusa, eu gosto de deixar tudo pronto no dia anterior. Então minha bolsa tá arrumadinha, eu resolvi vir gravar pra vocês e mostrar o que eu levo na minha bolsa pra um plantão que eu vou ficar 24 horas fora de casa. Então vamos lá. Bom, esse é um plantão num hospital que tem uma lanchonete bem boa e que tem almoço de graça e tudo mais. Então eu não levo tanta comida, não levo lanchinho, porque se eu quero alguma coisa eu vou na lanchonete comprar e tem almoço lá. Dependendo de onde eu vou dar plantão, eu preciso levar almoço, levar lanchinhos ao longo do dia. Então essa parte vocês vão ver que não tem muita coisa aqui. Eu levo duas bolsas, porque eu não gosto de ficar trocando de bolsa direto. Se eu troco de bolsa, eu inevitavelmente vou esquecer alguma coisa importante em algum lugar, sabe? Então tem essa bolsa que é a que eu levo no dia a dia e eu completo ela com algumas coisas e levo uma bolsa auxiliar, por assim dizer. Eu podia ir com uma mochila grande ou uma bolsa maior, mas eu acho mais fácil levar uma bolsinha auxiliar e não ter que ficar trocando de bolsa durante a semana, sabe? Que eu acho que é um saco. Começando pela bolsa principal, essa daqui é a minha bolsa da Louis Vuitton, a Never Full. Eu ganhei do meu pai quando eu me formei, adoro essa bolsa, tem o lado de dentro rosinha, é muito linda. E a bolsa que eu uso no dia a dia, só que geralmente eu deixo ela um pouquinho mais vazia. Parece um exagero, mas eu tenho dois copos da Starbucks. Eu adoro esses copinhos da Starbucks, eles são muito bons. Esse menor eu gosto mais porque ele veda muito bem. Esse maior eu não posso deixar solto na bolsa quando ele tá cheio, que senão derrama. Esse daqui eu posso deixar de ponta cabeça com ele cheio, que não acontece nada. Nesse plantão especificamente, alguns plantões eu faço isso também. Eu levo dois copos quando eu vou dar 24 horas, porque eu tenho um certo problema que eu não gosto de café. Eu não consigo tomar café puro e eu sou uma obstetra, então tipo, eu dou plantões que a gente fica acordado a noite inteira e tudo mais. Então o que eu faço? Eu levo nesse copo aqui, geralmente um café com leite, que eu faço na máquina de Nespresso, completo com um pouquinho mais de leite e vou tomando no caminho. É, nesse hospital que eu vou, eu tenho que sair uns 50 minutos, 40 minutos antes. Então, geralmente, quando chega no hospital, eu já terminei de tomar esse café. Eu deixo esse copo no carro, não fico andando com tanta coisa ao longo do dia. Mas, dependendo de onde for, eu vou tomando ele no caminho. E esse copo grandão aqui, eu deixo pra tomar lá. Nele, eu coloco no fundo açúcar e leite em pó. Não sei se aí dá pra ver. E aí, eu levo um saquinho de chá preto. E aí chá preto também tem cafeína, me ajuda bastante a ficar acordada. Como eu não costumo tomar café e eu não tomo café puro nunca, um pouquinho de cafeína já me deixa bem acordada. Se eu tomo tipo uma latinha de Coca Zero, uma garrafinha de 600, já não consigo dormir, sabe? Não posso tomar Coca à noite, esse tipo de coisa. Então um chá preto já me ajuda bastante a ficar acordada. E como sempre tem micro-ondas pra esquentar água, eu esquento água e aí aqui dentro já tem açúcar com leite em pó. Coloco água quente no meu saquinho de chá e aí isso daqui dá pra noite toda, eu consigo ficar bem acordada. O que você tá mordendo aí? Isso, desce, vai. Aqui eu também levo a minha touquinha do centro cirúrgico. Eu já mostrei ela pra vocês em alguns vídeos. Eu lembro que eu mostrei numa live que vocês pediram. Eu não vou colocar porque meu cabelo tá muito bonitinho e eu não quero estragar. Mas essa é a touquinha que eu tô levando dessa vez. Várias enfermeiras lá do hospital fazem essas touquinhas. A gente compra com elas, são muito fofas. E eu já deixo aqui dentro o meu carimbo, caneta e o hidratante labial. Esse daqui é o Blistex de Raspberry Lemonade Blast. Porque enquanto eu tô no pronto-socorro, eu vou andando com isso daqui. Geralmente eu ponho o celular aqui também. Meu celular também vai, né? Mas meu celular tá aqui, mas ele também vai junto. E aí eu vou andando com ele. E se a gente vai entrar em cirurgia, eu ponho tudo no bolso, ponho a touquinha e vou. Nesses plantões, como obstetrícia, a gente pula muito do pronto-socorro pra enfermaria, pro centro obstétrico e tudo mais. A gente sempre fica já com a roupa do centro obstétrico, que são os scrubs, né? E fica de crocs e meia já e com essas coisinhas. Então eu não preciso me preocupar com a roupa que eu vou, não preciso levar avental, nada assim. Mas eu não vou de crocs até lá, né? Geralmente eu vou com uma roupa mais casual, com uma sapatilha. E aí eu tenho que levar o crocs. E aí nessa bolsa eu já deixo duas meias pro crocs. Eu gosto de usar meias assim, bem coloridinhas pra combinar com o meu crocs. E meias de desenho. Essa daqui é a que a Tati me deu de Natal, que é de um esquilinho, ela já foi ensanguentada duas vezes. Geralmente quando cai sangue na minha meia eu jogo fora, mas com essas bonitinhas, muito fofinhas assim, eu não consigo. Então já caiu sangue nela duas vezes, mas ela ainda tá aqui. Não vou mostrar, mas eu levo uma calcinha extra também, porque às vezes quando a gente tá fazendo cesárea, molha tipo na altura da nossa barriga e escorre pra baixo. Às vezes já aconteceu e acontece com uma certa frequência de, às vezes, molhar a calcinha, a cueca, então é bom levar uma extra. Bom, e agora nessa bolsa sobrou meio que as coisas que eu levo no meu dia a dia, que já é bem menos.
a minha mini agenda mensal. Essa é a minha agenda só de plantões. Eu uso ela pra anotar só os plantões que eu vou dar. Eu tenho uma agenda maiorzinha que eu uso no dia a dia, assim, pra anotar evento, pra anotar atividade do estágio, os vídeos que eu vou postar que dia que eu vou sair com os meus pais e tudo mais. Que é uma agenda quase um diário, porque eu ponho tudo lá. Ela é muito grande pra levar na minha bolsa no dia a dia, era difícil. Então eu comprei essa mini agenda mensal. É bonitinha, são só calendários mensais, assim. E aí eu vou marcando os plantões que eu vou dar do estágio, os feriados e que estágio que eu tô, e os plantões que eu dou fora. Daí fica bem mais fácil de me organizar. Se alguém tá precisando passar um plantão, mandando uma mensagem passando um plantão, eu consigo saber fácil se eu consigo pegar ou não. Bom, tem as coisas de entretenimento, caso seja um plantão tranquilo. Então, o livro que eu tô lendo no momento, Silmarillion, eu tô levando também. Esse daqui nem sempre fica no dia a dia na minha bolsa, só se eu sei que durante o dia eu vou ter um tempo livre, mas que não é o suficiente pra eu voltar pra casa. Mas é legal levar um livro pro plantão. Tô levando um texto impresso. Eu não consigo estudar no iPad. Eu preciso estudar com papel, eu preciso estudar grifando. Então eu tô levando esse texto que eu imprimi, que é de um capítulo de um livro que a gente tá usando na ginecologia. Tem dois capítulos aqui de doenças relacionadas a alterações hormonais, como o estágio que eu tô passando em endocrinologia. Eu achei legal deixar na bolsa, quando tem um tempinho eu começo a ler. Meu iPad, e quando eu tô de plantão, eu sempre deixo alguns episódios de Star Trek do Netflix baixado. Isso revolucionou a minha vida, assim, é muito bom ter esses episódios baixados aqui. E eu costumo deixar alguns de Grey's Anatomy também quando eu tô atrasada, que é o que tá acontecendo nesse momento. Uma sombrinha. Minha carteira, que é a mesma, eu acho que desde que eu comecei a fazer vídeo pra vocês, é a mesma carteira. Uma escovinha de cabelo que tem espelho. Um mini desodorante em spray. E eu sei que ele é um pouquinho maior do que um desodorante Rolon, mas eu acho muito mais fácil e acho que funciona muito melhor os sprays. Então eu compro esses de spray pequenininhos, que são mais caros, mas eu acho que vale a pena. Um spray pra limpar óculos, que é essencial quando você vai dar um plantão que você pode ter que fazer cirurgia e em que coisas podem voar no seu óculos. Um fone de ouvido. Aqui no bolsinho lateral eu deixo absorventes extras. O crachá do HC, que fica sempre aqui pra eu não esquecer. E aí tem o meu estojo, que eu sempre levo junto comigo. Nesse estojo eu deixo uma caneta azul reserva. O meu pendrive, marca-texto, que eu adoro esse marca-texto que meu pai me deu. Ele comprou no Museu de Arte Moderna de Nova York. E ele me deu dois desse e eles têm várias cores, ó. E aí você pode tirar ele grifando coisas de cores diferentes. E como ele é bem grandão e tem várias cores, mas pra levar na bolsa assim, dá pra deixar três, quatro só. E ir usando pra grifar texto, é bem legal. E aí tem um monte de canetinha colorida, lápis, que é o que eu uso pra anotar meus plantões naquela agenda e tudo mais. Umas coisinhas mais bestas, assim. E a minha necessaire, como esse é um canal que também fala sobre maquiagem, eu vou ter que mostrar tudo que eu levo na minha necessaire. E essa necessaire eu levo no meu dia a dia sempre comigo na bolsa. Então aqui eu gosto de ter, assim, o necessário pra eu fazer uma maquiagem mais ou menos completa se eu sair de casa atrasada. Pra plantão eu não uso maquiagem, então eu não uso tanto dessas coisas que estão aqui. Mas eu uso algumas outras. Eu deixo sempre um pó aqui, eu tenho o Mineralize Skin Finish da MAC. Deixo um BB Cream, esse é o Tinted Moisturizer da Laura Mercier. Escova de dente, pasta de dente. Corretivo Erase Paste da Maybelline. Um Brown This Way da Rimmel London, que é um rimelzinho marrom para sobrancelhas. A sombra da CoverGirl na cor Tapestry Taupe, que é bem universal e dá pra usar com o dedo assim na pálpebra mesmo. Um rímel, no momento que tá aqui dentro, é o Volume Alonga Curva Define Máscara Divina da Candice Berenice. Um lápis azul da Avon, que ele é bom porque ele é retrátil e ele é muito bom pra fazer delineado assim no olho. Esse Stila Convertible Color, já não sei mais que tom que é porque já apagou aqui atrás, mas é um creminho que dá pra usar como batom e como blush. Um batom da Candice Berenice na cor Malvete. O Mini Gloss da Benefit na cor So Frisk Me. Alguns remédios pra alergia, porque dependendo de onde eu vou dar plantão, o conforto acaba me dando muita rinite. Eu tô usando o Budecort no nariz, que é um tratamento mais crônico, mas é bom deixar coisas pra crise aguda, porque senão eu fico muito, muito irritada quando eu tenho crise de rinite. Então tem uma Loratadina e tem um Benadryl. Tem um perfuminho Rolon da Zara, lencinhos removedores de esmalte da Rika. Uma lixinha de unha quebrada, a canetinha hidratante de cutículas da Granado, uma chuquinha de cabelo, um pincel de pó, meu canivete suíço, um hidratante pra mãos, esse daqui é o Yubi Moisturizing Skin Cream, que eu comprei na Sephora, é um produto coreano. Tem mais chuquinha e uns grampinhos de cabelo aqui no fundo.
E na outra bolsa, essa sacola aqui tem um gatinho muito fofo escrito Unimpressed Club. Foi um dos presentes que a Tati me deu de Natal no calendário do advento que a gente fez uma pra outra. E ela tem um tamanho ideal pra levar Crocs. Mas eu acabo levando algumas outras coisinhas aqui que não cabem na outra bolsa. Então aqui tem o meu Crocs que está bem limpinho. Esse daqui é o furadinho. Plantão que eu sei que eu vou ter que fazer muito parte normal, eu vou com o Crocs fechado, mas esses plantões que tem obstetriz, que faz os partos normais, em geral a gente acaba entrando só nas cesáreas, eu vou com furadinho mesmo, que é mais confortável, e se sujar, sujou também. E eu levo meu Protocolos Assistenciais, quinta edição, que é a mais recente, que é o livro da Clínica Obstétrica da Faculdade de Medicina da USP, é o livro pelo qual a gente guia as nossas condutas, e sempre que eu vou dar plantão, eu gosto de levar esse livro aqui. Quando eu dou plantão no HC, eu não costumo levar, porque sempre tem um por lá, assim, alguém sempre esqueceu um lá, aí é um peso extra, mas pra dar plantão fora, eu sempre gosto de levar o meu. Apesar de que a maioria das pessoas leva e acaba ficando com vários protocolos no plantão, mas eu tenho a sensação que o dia que eu não levar, vai todo mundo pensar a mesma coisa, ninguém vai levar, então eu acabo levando também. Então é isso, gente. Eu já tava pensando há algum tempo em fazer um What's in My Bag, assim, o que eu levo na minha bolsa no dia a dia, mas eu achei que ia interessar mais pra vocês nesse dia mais diferente, que é o dia de plantão, que eu acabo levando mais coisa, acabou ficando os dois em um. Então é isso, se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei pra mim, não deixa de se inscrever no canal pra mais vídeos, não deixa de me seguir nas redes sociais, Twitter, Facebook, Snapchat e Instagram, tudo aqui embaixo. Já falei alguns vídeos pra trás que o meu Snapchat eu devo apagar meio que em breve, assim, vamos ver. Mas é isso, gente. Tchauzinho, até a próxima. Ah, e se vocês têm outras ideias de vídeos sobre medicina, deixa aqui nos comentários. Eu tô com uma certa falta de ideias do que gravar nesse sentido pra vocês. Deixem aí o que vocês querem saber, o que vocês querem que eu grave. Temas que vocês acham que vai dar um vídeo inteiro pra eu comentar aqui com vocês. É isso. Tchauzinho, até a próxima.